Bem-vindos mais uma vez ao Grande Prêmio dos Estados Unidos, aqui na magnífica cidade de Austin. Foi aqui que Kimi Raikkonen encantou o mundo em 2018 ao subir no primeiro lugar do pódio pela primeira vez em 114 corridas. Sempre existe um recorde a ser quebrado. Então, o que será que nos espera hoje? E este é o Circuito das Américas. A 22 quilômetros da cidade de Austin, esta pista de 5,8 quilômetros tem 20 curvas, 10 para a esquerda e 10 para a direita, e as maiores velocidades batem os 320 km por hora. Existem oportunidades de ultrapassagem nas curvas 1 e 12, principalmente com a aba traseira do DRS aberta. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Lewis Hamilton conseguiu a pole com uma volta incrível ontem. E Valtteri Bottas vai se alinhar ao seu lado. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Verstappen, Rodrigues, Daniel Ricciardo e Vettel, Leclerc, Kvyat, Sainz e Alexander Albon, Ocon, Stroll, Sérgio Pérez e Russell, Grosjean, Raikkonen, Pierre Gasly e Antonio Giovinazzi. Magnussen e Lando Norris larga no final do grid. É isso aí então! Hora de correr! Vamos para a pista para a corrida de hoje! Pode ser difícil conseguir um pódio nesta corrida. Então, vamos manter o foco em conseguir uma boa pontuação.
colisão estiver a apenas segundo do carro à frente na zona de DRS. Thank you.
antes do final desta volta. Carro de segurança na pista, carro de segurança na pista. Precisamos entrar em formação em um ritmo menor. Fique de olho na diferença de tempo, mantenha a positiva. Há uma nova estratégia disponível no PMF. Ok, confirmado. A few moments later. One eternity later. O carro de segurança vai entrar nos boxes nesta volta. Carro de segurança fora da pista nesta volta. Você vai controlar o ritmo na relargada. Mantenha-se constante até o carro de segurança chegar nos boxes.
ativar o DRS. DRS ativo agora. We'll be right back.
você fez tudo o que queríamos hoje. Eles ganharam a bandeirada aqui em Austin, em mais um grande prêmio fabuloso. O que você acha, Andrew, que deu a vantagem a ele na competição hoje? Sem dúvida, o safety car mudou tudo hoje. A chave do sucesso foi manter a calma e reagir à situação rapidamente. Já vimos equipes jogando vitórias fora por hesitação, mas aqui ela foi decisiva e permitiu que o piloto se aproveitasse. Como podemos ver, é hora do pódio. E vejo a equipe da Renault embaixo da nossa cabine, indo à loucura enquanto seus pilotos saem. Foi uma ótima vitória que significa muito para a equipe. Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. São mais pontos para o Valtteri Bottas, solidificando ainda mais a sua liderança no topo da tabela. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? O Max Verstappen estava passeando tranquilo no meio dos outros pilotos, como se não estivesse em uma corrida. Com certeza ele tem o meu voto. Não vamos mais ter mudanças na liderança do Campeonato de Construtores. Mas, mais uma vitória segura da Mercedes, que conseguiu garantir o título dos construtores. Uma performance incrível de toda a equipe. Enquanto isso, a Renault sobe na tabela com bom desempenho desse fim de semana. Bom, com certeza esse foi um fim de semana incrível para a Fórmula 1. Fiquem ligados comigo e com o Anthony para mais emoções da Fórmula 1. Foi um desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. Como está se sentindo após essa vitória? Você ganhou várias posições durante a corrida, certo? Você foi melhor do que no fim de semana passado. O que mudou? Todos nós subestimamos você, não foi? Obrigada pelo seu tempo. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!